Coordenadores nacionais das pastorais do setor mobilidade humana da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil estão reunidos na Diocese de Santos, no litoral paulista, para o 5º Encontro Nacional. Estão presentes agentes da Pastoral dos Nômades, Turismo, Rodoviária, Apostolado do Mar, Nipo Brasileira, Missão Católica Polonesa, estudantes internacionais, migrantes e refugiados. Padre Wallace Zanon, diretor executivo da Pastoral dos Nômades, fala um pouco sobre os principais desafios desta pastoral. Desconhecimento, né? Desconhecimento por parte da igreja mesmo, né? E também a questão do preconceito com a própria pastoral, né? É difícil as pessoas hoje em querer ser agentes da Pastoral dos Nômades, porque se trabalhar com os nômades hoje não dá um certo status, né? É um trabalho de evangelização, de doação total. Então a gente às vezes tem dificuldade de ter pessoas que querem trabalhar com esse povo, ou às vezes discrimina esse povo, acaba discriminando a própria pastoral, isso dentro e fora da igreja. Até sábado, esses agentes estarão apresentando uma panorâmica de suas respectivas pastorais, bem como a discussão de propostas de articulação dos diferentes setores. E já pensando em propostas de ação para a campanha da Fraternidade de 2014, que vai tratar da questão do tráfico humano.